Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Eu fiz um vídeo lá no meu Instagram sobre suporte e resistência e eu não pude publicar aqui, então eu tô gravando de novo, porque eu tava escutando a música e tem que no YouTube tem problema com copyright, né? Então, sobre suporte e resistência, né? Eu sei que existe muitos jeitos de traçar aí, eu vou ensinar um deles que eu gosto muito, que funciona muito bem no gráfico de 5 minutos. Tá? Mas, porém, o que a gente tem que fazer? O primeiro passo, a gente vai para o gráfico de 15 minutos, tá? Para facilitar, a gente vai pegar e vamos mudar o tipo do gráfico para gráfico de linha, tá? E aqui a gente vai traçar as regiões, né? Onde que, igual vocês são acostumados a traçar aí mesmo, né? Onde é a região que mais toca e tudo mais, né? Essas pontas aqui, você vai traçando suas linhas, tá? Normalmente, tá? Por que que eu gosto muito? Porque quando eu volto pro graph de candles, né, eu faço ajuste fino, porque eu não pego os pavis, eu pego, né, aonde realmente o preço fecha ali, ou ele, onde ele abre, né, onde tem os topos e fundo, mas sem os pavis, tá? Depois, futuramente, se eu ver que um pavio vai fazer sentido, eu marco ele separado, tá? Então, quando eu jogo isso pro gráfico de 5 minutos, eu vejo que funciona perfeitamente, tá? Então você pode ver aqui, né? Esse trabalhou aqui em cima, ou ele abriu aqui, ó, testou lá, fez um falso rompimento, desceu, subiu novamente aqui, ó, tá? Olha onde que ele busca, tá vendo? A região fica travada aqui, né? Fez uma estrela cadente próximo à região de resistência. Olha como é que segura nesse suporte, né? Então é um, olha aqui, ó, esse aqui segurou muito bom aqui, foi muito muito preciso, né? Então vai lembrar que são suporte e resistência, são regiões, né? Então eu uso dessa forma, eu coloco no 15 minutos, jogo o gráfico de linha, né? E se caso você na sua plataforma não tiver gráfico de linha, que eu acho que todas as plataformas têm, você pode, no caso aqui no 15 minutos, né, ó, né, eu tinha marcado, ó, o preço trabalhou hoje bem bem legal aqui, né, fez aquele falso rompimento aqui no 15, né, olha como ele trabalha bem, né. Então você pode marcar, né, apenas aí usando os topos e fundo, né, só porque é bem próximo do preço, não no pavio, tá? Então não é a verdade absoluta, mas é uma dica aí para vocês quiserem fazer o teste. Funciona e funciona muito bem. Tem várias pessoas que usam dessa forma, tá? Faz o teste aí e deixa aqui nos comentários aqui o que vocês achou, tá? Então é isso, pessoal. Videozinho rapidinho, simplesinho aí, só falando de suporte e resistência mesmo, tá? Só para vocês fazer um backtest aí e ver se auxilia no seu setup e na leitura de vocês, beleza? Então, falou!